estamos nós. É lindo. Tô louco pra explorar. É que hoje tá difícil. Sinto falta da nossa filha. Vamos superar isso. Que estranho. Tão silencioso. As folhas estão se mexendo, mas não consigo ouvir nada. Onde todos se meteram? Amor, tem alguma coisa lá. Qual é o seu nome? Jennifer. Ela me lembra a nossa filha. Elas teriam a mesma idade. É melhor procurarmos o xerife. Não, porque ele vai me matar. E vai matar vocês também. Estamos andando em círculos. Por que você bloqueou meu caminho? Tem uma árvore caída. Qual a melhor forma de sair daqui? Não tem saída. A garota tá perdida, Debbie. Você a trata como se fosse a sua filha. Essa garota não é nossa responsabilidade.